estás assim, cabisbaixo e comigo, já não fala mais. Cada dia que se passa mais distante, eu não vejo mais você me procurar. Eu não vejo você comigo falar. Eu não vejo mais você se ajoelhar. O que aconteceu? Faz tempo que a gente não conversa. Faz tempo que você não se alegra. Faz muito tempo que eu quero te dizer como eu vou fazer. Eu vou te levantar e vou mostrar que sou na tua vida. Eu vou te modelar, será de um jeito que ninguém vai conhecer você. E ficarão de longe se perguntando, será que é ele? Você vai responder, eu estava já parando, Jesus me levantou. Caminha que Jesus te dá mais força. Caminha que Jesus proveu o pão. O barco pode estar balançando, mas Jesus está guiando a embarcação. Caminha que Jesus é livramento. Caminha que ele mesmo sopra o vento. Está tirando os pedregulhos do caminho só pra você passar. Então canta, descansa e anda. Eu cuido de você, não vai te faltar nada. Descansa.